Fala assim, ó, eu sou a natureza. Entender a natureza vai fazer você estar próximo da realidade, porque a natureza é a realidade. Eu posso falar uma coisa, um dos maiores motivos de você não ter prosperado como deveria é uma coisa na sua vida: a sua falta de sensibilidade com a natureza. É a somatização emocional de tudo, sentimentos completamente errados. Por exemplo, você pode ter aprendido a interpretar uma situação completamente equivocado.